Ah, eu te enxergo e o Matos vai embora. Calma, Matos! Espera aí, já volto. Ah, não. O Tim tem que cortar o cabelo, não? Ele vai comigo. Tim, tá marcado, tá? Terça-feira. Oi? Tá marcado, corta o cabelinho. Terça-feira, 9 da matina. Ah, vou dar uma parada só, tirar um pouquinho atrás, dar um franjeta grande. Precisando mesmo. Só dar uma parada. Precisando. Você também, pô. Tá giga, ó. Não tô nem cabelo. Ó o topetinho. Valeu, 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 valeu. Uma passarelzinha? Não. Tipo, na medida certa, porque tipo, ele tá jogando de saia, na sala aqui. Provavelmente ele quer que eu pegue o Jace. Sim. Mas... Terça-feira, bicho. Vai pra Virginiana. Segunda-feira, estrogonofe. Amanhã é... Segundo meus cálculos, é pra ser peixe. Pegou, mano. Por que você tá com o pé de barra, cara? Hã? Tá feio, né? Tem muita espinha. Deixa eu ver, deixa eu ver. Tem muita espinha. Você tá usando anabolizantes? Uma musiquinha, né? Pra dar uma animada, porque o Lupão tá morto. A questão ali tá com casaco aos 40 graus. O outro aqui tá cheio, tá morto também, com sem barba. Foi o cara do elástico lá com o Hank Pym. Pô, 52 bilhões de dólares, velho. É uns dinheirinhos, pô. Disney. É, Mark Zuckerberg, que tem tudo. Flipado. E o cara da Amazon. E o Bill Gates. Ele é o rei do universo. Achar um diamante. Você está alimentando essas pessoas. Não achou o diamante, você gastou dinheiro à toa. Ah, mas. Agora quando você achou o diamante. Mas eu tenho você o diamante tá já. Milionário. Mas eu já tenho o diamante. Aí você é incrível. Não, mas o Bitcoin não é assim? Logo depois que a CNB conseguiu tirar um jogo da Cade, depois que saiu esse resultado, a gente procurou o mais rápido possível para marcar mais screens. Porque a gente já tinha marcado, a gente ia treinar mesmo sem se classificar para a semifinal, só que a gente acrescentou o número de treinos. Semana começou bem, a gente teve um ritmo muito bom de treinos, escrevemos contra times muito bons. Sinceramente, estava achando que os treinos não fossem ser tão bons, mas tivemos resultados, eu diria que bem convincentes. Tipo, Stomp, a gente estava fazendo jogos bem, bem cleans, assim, sem cometer erro nenhum, praticamente. O cara tirou o counter do top e tomou counter do mesmo jeito. Não, não precisa pegar mid. É, você pode... acha que não? Eu acho que mid é bom. 5. Não, a play foi nossa, porque a gente ficou muito na dúvida, porque tipo, a gente ia sair. A gente podia sair, só que só a Zoe deu e cala ali, estava aí e falou, ah, vamos então, porra. Aquela hora do top, o que matou Deus foi o Holy Play também. Dois caras com o cara, nunca vi isso na minha vida. O jogo há 7 anos, nunca vi. Não, desculpa, mas já tem uma match pra fora. Mas acho que a gente não precisa fazer o bar. A gente faz mais do que isso pra matar alguém. O Fernando é muito chato quando tá ali. É, ele tá ali. Você vai ficar tipo 0-5. A gente vai. Você vai forçar um level 7, ele vai ter um Jace level 9. A gente vai forçar um bot, porque se a gente não consegue desfizar top. Pode ser que dê merda, porque ele já tem visão deep bot e eles escolhem o que eles querem fazer. Se eu vou top e fightar 3v3, a gente pode meter o louco. Aí é tipo, the real fucking crazy. Não gostei não. Não gostei de Destiny não. Esse moleque me ama. Me ama, velho. Só reclama, moleque. Joga aí, pô. Joga aí, pô. Consegue nada disso depois? Ah, então consegue. Depois ele consegue. Não sei. Briga de foice no escuro? Moleque, engraçado. Caralho, velho. Olha o barulho disso. Não, não, tá, pô. Cara, tá muito careca, viado, moleque, cara. Eu vou quebrar esse maluco na porrada, velho. Só falta um beijo na boca. Você, caralho, E aí, meu? Você, aqui é o que você tá pedindo, né? Ah, agora sim, o Padinha me entende, tá ligado? Fala, Jucão. E essa camiseta aí, mala da vaca, moleque? Ih, velho. Tranquilo, mano, beleza. Tranquilo você? Eu posso te dar um abraço, meu Peter? Mais um? Como é que você tá, mano? Bem, que bom, cara. Tô bem, velho. E aí, rapaz? É o mesmo lugar, é o mesmo lugar. Te dá um abraço, né? Que até agora tá filmando, cara. Porra, businessman, velho. Você sentava aqui também? Sentava, velho. É o cantinho aí. É o meu cantinho, velho. Feitava um monte, né?
O Fadinha, eu falei pra ele que sua máquina de treino, ele não botou fé no começo, velho. Esse gordinho. É. Mano, esse gordinho. Pato, juro, cara. Esse gordinho. Filha da puta. Mereceu o soco. Não, ele mereceu outro soco. É, você também, você não ganha um soco, velho. Só não te bate sem muita água, velho. Você não lembra, não, cara? Ele. Ai, tô com uma dor de cabeça. Vamos no médico. Eu meti esse louco, velho. Agora eu tô meio mal. Vou sair um pouco do PC. Eu ia pro cantinho. Felipe. Eu não posso falar pelos outros jogadores, eu acho que pra mim os jogos iam ser daquele jeito. Eu tinha uma noção de que os jogos seriam bem difíceis. Então a gente começou já com o Murilão, só passando aí em relação ao draft. Pro primeiro jogo vai ser bom, vai dar uma falsa impressão que a gente tem medo do boneco, pro segundo jogo também, então vai ser bom. Lembrando que a nossa prioridade de jungles, como a gente vai abrir esse jogo, ele vai ser Jarvan e Lee Sin, certo? E eu diria que quando a gente não conseguiu evoluir do começo da semana para o final da semana, ficou evidente que não era o momento, que a gente não estava pronto para realmente ganhar e ir atrás de times fortes, como eu diria que é a INTZ. Sai, velho, você me seguiu até aqui, mano. Vou botar meus equipes aqui. Ah lá, Ana Maria Braga. Quanto fio, tô entendendo nada. Fala aí, fala alguma coisa aí. Alô, alô, alô. Beleza, tá certo. Tá certo, tá show, mãe. Tá ouvindo? Os riscos calculados. Talvez uma puta pressão bot. A ideia do primeiro jogo não tem nada a ver com a ideia do segundo jogo, tá? Coloquem isso na cabeça de vocês. O primeiro jogo não tem nada a ver com o segundo. Ok? Vamos conversar bastante como é que a gente ganha o jogo, quem tem pressão, quem faz com pressão. Quer ter então, por mais que o jogo esteja ruim, não deixe a comunicação baixar, continue comunicando. Se uma pessoa não está comunicando bem, fode muito todo o resto, a gente já viu isso nos treinos e no campeonato. Se a gente fez uma play boa, incentiva o próprio cara do seu time, em vez de ficar tentando prejudicar entre as outros times, sendo que isso não dá em nada. Tudo bem? Tudo bem? Foram rápidos ontem. Os caras vão comer a gente. O bot tem que ver com a gente. Tem que ser proativo e não ter mediado. Sem medo, exatamente. Um, dois, bro. Um, dois, três, bro. Meu Deus, eles vão trocando muita luta, o Lupe vai caindo, tal qual o Nexus. A equipe da INTZ foca o objetivo e faz 1-0 nessa MD5. É isso. Teve muito fácil, mas no jogo depois. Eu não tô falando que a gente não tinha. Eu acho que a gente falou um pouco de Champion, velho. Aquela fase que a gente pegou um pouco o fundo do jogo. Tipo, o Brown realmente é um pick chato contra, mas eu acho que se a gente tem pressão top mid, a gente pega um suporte que dá pra punir o Brown, a gente ganha um jogo só de e no ar, tá causado, aí o bota a flecha ali pra correr de todo mundo. O Wave vai apanhando muito pros soldados do Azir. Vai batendo demais em cima dele, do T-Nose. Vai tentar conseguir esse abate em cima do Shine. Olha o dano, não sai antes do Nexus ser destruído. 2-0 na série pra INTZ. Cara, no segundo jogo, eu acho que o early game tava até bem encaminhado. Eu tinha conseguido pegar bastante campo da Sejuani. Acho que é um papel que o Jarvan tem que fazer nessa matchup. Eu consegui visão, a lane estava pressionando. Eu acredito que ponto principal, teve dois pontos que acho que atrapalhou bastante o nosso jogo. O primeiro foi o Dragon, e a outra foi a segunda vez que o Takeshi avisou que o Rumble estava descendo, só que o time não ouviu, não sei o que aconteceu direito, e acho que ali atrapalhou bastante porque o Takeshi teve que essa TP para poder ajudar o time, e nisso o Rumble deu pressão mid, desceu, foi no bot, e como o Takeshi estava sem TP, eles mataram eu, mataram o Loop, mataram o Matos, e acho que ali desandou bastante o jogo pra gente. Não acho que a gente vai conseguir jogar lá hoje, não.
pegar algo mais que a gente já acertou? Precisa, eu acho que escutar melhor ou falar até o cara dar ok. Tá, mas pra poder um click brown tem que ser outra coisa que eu não sei dizer. Porque se eu pegar uma polícia liberal, não vou fazer nada. A gente ficar mais embaixo da torre de boa. É muito difícil você ficar mudando na torre. E se a gente pegar hyper? Então, eu ia perguntar de Tristan. Se não atingir virar Super Saiyajin e não deixar de pegar a visão, ela não atingir de virar com a Zoe. Acho que faz muito mais sentido banir um champion, tipo, é muito tóxico, sem tirar. A Zoe? Sair ali no meio de todo mundo, já é abatido, a equipe da NTZ vai fechando o jogo, Dudu, eles fecham 3-0 na série, eles estão na final da Superliga contra a Pro Gaming. Acaba a partida, 3-0 para a equipe da NTZ. Bom a gente apanhar agora e poder consertar a tempo para o CBLOL. Não tem nada de bom para tirar nessa série, performamos mal, erramos em inúmeras questões, não refletimos o que treinamos, não refletimos o que esperávamos, não refletimos a expectativa de todos, e acho que não tem nada de bom para ser tirado dessa série. Acho que foi uma vergonha total. Vai tomar um 3-0, então, agora, como eu falei, acho que é um momento de reflexão mais, a gente tem que sentar, conversar e tentar melhorar, talvez cobrar mais pro ano que vem, durante o CBLOL. Eu julgo que não estaremos sozinhos nessa, a gente vai estar reforçado pro CBLOL, estaremos com pessoas das quais já estamos avaliando, das quais já estamos estudando, já estamos testando. Eu entendo a cobrança, a gente também se cobra. Obrigado por torcerem. Peço um pouquinho mais de paciência, fiquem tranquilos que estamos agindo.